Bueno. Olá. A ver, a ver. Aí. Aí estamos. Oi, oh, tudo bem? Como você está? Bem-vinda a Max Health Oficial. Esse é um live muito especial, muito particular, porque é um live que a gente faz diretamente para Instagram, mas vou dar a oportunidade, oportunidade para vocês. para poder asistir también, porque es muy, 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 muy importante que vosotros aprendan las bases de la dieta mediterránea. El un, mejor jeito de vos emagrecer rápido, de emagrecer bien, de emagrecer con salud y de adquirir un hábito nuevo de vida. Un, un, un tipo de alimentación que vos vai a poder continuar pelo resto de tu vida y es variada, deliciosa, es gustosa, es, es barata, no precisa comprar nada. Entonces, ligado que lo que viene es muy, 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 muy bueno. Vamos a tomar um pouquinho de água. Se você tem perguntas sobre motivação, sobre dieta, sobre nutrição, sobre jeitos ou truques para emagrecer, você quer deixar aí nos comentários? Pode, fique à vontade que ao fim do vídeo a gente vai responder várias, várias, várias perguntas. Bom, vamos começar. Tchanan, tchanan. Ok, live. Oi, tudo bem? Bem-vinda a Max Health, onde semana a semana a gente fala sobre dietas, estilo de vida e nutrição. Hoje com um tema que me apaixono, mas assim, de coração, de verdade, muito, muita, muita, muita paixão. Por isso, eh, momento. Viu? São coisas que acontecem ao vivo. A câmera tá suja. <laughs> é, onde tá? Discard. Discard. Aí tá. Ahora sí. Dejo limpiar eso aquí. ¡Prenta! Ahora sí, vamos a comenzar. Estamos prontos, estamos listos, sí señores. Oi, tudo bem? Bem-vinda a Max Health Oficial, onde semana a semana a gente fala sobre dietas, estilo de vida saudável e nutrição. Hoje com a dieta mediterrânica ou a dieta do Mediterrâneo, toda essa alimentação que é muito gostosa, muito deliciosa, muito fácil, que é bem econômica e que você vai poder manter para toda a tua vida, comendo gostoso, comendo delicioso e aproveitando toda a saúde de uma dieta que está aprovada pelo mundo inteiro, como saudável e muito efetiva, tanto para emagrecer como para sentir-se muito bem. Que esse é o fim de Max Health Oficial. Você sabe que Max Health Oficial é parte de Tengo um Plano. Tengo um Plan de Todos os links aqui embaixo na descrição. Você pode entrar e ver. Aí vai ver muita informação em espanhol. E na secção Max Health Oficial você vai ter toda a informação em português. Vá lá. Fique curioso, entra y e va a encontrar muchos jeitos, no solo de emagrecer, sino también de manter y mudar y hacer mudanças de vida que te mantengan siempre por ese camino que você nunca debería ter dejado o que siempre debería ter tomado. Vamos comenzar com a comenzar con la dieta mediterránea, una dieta muy fácil, muy simples, con todos los alimentos que você tem ahí no Brasil, que tem ahí, obviamente, no Portugal, y que además va a te dar la posibilidad de comer muchas otras cosas que en las dietas Tradicionais não tem possibilidade. Vou comer bolo de chocolate? Não, um bolo de chocolate não vai comer, mas. Vai ter a chance de comer de tanto em tanto esse bolo de chocolate se você faz bem as coisas, porque na dieta Mediterrânea, uma das coisas que não existe é a restrição total, a proibição. Você tem que reduzir, tem que, tem que comer mais de uma coisa que de outra para ter todos os efeitos positivos no teu corpo, no teu peso, para sentir-se muito melhor, mas também você pode se dar a chance de comer uma ou outra coisa gostosa ou sair com amigos e poder disfrutar, por exemplo de uma pizza. Vamos a comenzar, entonces vamos a hablar un poquito acerca de los beneficios de hacer a dieta mediterránea. O ya falei, emagrece. ¿Cuánto? Todo lo que usted tenga que emagrecer. ¿Cómo, Max? ¿Cómo? Sí, todo lo que usted precisa emagrecer. Cuando usted tiene una alimentación boa, cuando usted tiene una boa nutrición, usted no tiene que pensar más en si usted tiene que comer tanto o aquello u otro. ¿Por qué? Porque teu cuerpo volta a estar naturalmente regulado. As pessoas no passado que não estavam gordas como a gente hoje em dia, que haciam, que faziam algum qual é a diferença? O tipo de alimentação e o corpo delas de regulava. Então eles tinham mais fome ou menos fome de acordo com o que precisavam. Hoje em dia a gente come um monte de produtos industrializados que estão cheios de químicos e isso te faz comer mais. Quando você fala, não, a frutosa, o açúcar que agregam, todas essas coisas que agregam nos alimentos processados, esses que vende pacotinho. Você abre o pacotinho, come. Isso que você está comendo está muito, muito, muito processado. E esse processo não só é ruim para a tua saúde, sino que além disso, cria uma adicção a esse alimento em particular. Por isso a gente quer desesperadamente comer isso e não comer de repente uma fruta, uma banana, uma, uns vegetais. Não porque os vegetais e as frutas não sejam gostosas sino porque não tem esses químicos que nos enviam por isso é es tão importante você fazer essa mudança de alimentação e a dieta mediterrânea ou mediterrânica é um dos melhores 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 jeitos para você conseguir atingir esse objetivo fortalece teu coração é muito bom se você tem problemas cardiovasculares ou tem família com problemas cardiovasculares é ótima, porque vai fortalecer teu coração pelos nutrientes que vai te dar. Baixa o colesterol, baixa o triglicérido, Todas essas, essas, essas palavrinhas ruins que a gente escuta muito. Mas que é muito importante manter em, em nível adequado. E com a dieta mediterrânea, você vai esquecer do colesterol e os triglicéridos. Por quê? Porque vai estar comendo o que teu corpo precisa, sem estar prejudicando justamente os índices e os valores de colesterol e de eh, triglicéridos. Ah, obviamente. O que você queria escutar. Ajuda a emagrecer. A, a, na verdade. Faz emagrecer. Por que faz emagrecer? Porque quando você começa a comer os alimentos corretos. Quando você atinge o objetivo de alimentar-se. E não simplesmente comer e dar gosto no paladar. No teto da boca. Eh, não Ai que gostoso que estou comendo. Quando você entende que você pode dar nutrição com muito, muito sabor, aí é quando você começa a preferir essa alimentação com uma coisa comum, de todo o dia a dia. Eu sempre falo, e falo para mais de um milhão de seguidores que temos em Espanhol, quando você tem um plano, quando você faz um plano de alimentação, não importa se você um dia, pum, caiu e comeu um bolo de chocolate. Não importa se foi no aniversário de não sei quem, e você, pum, comeu brigadeiro. Por qué no importa? Porque você siempre va a voltar no plano, y cuando você más veces repito plano, faça o plano, faça y continúe, você va a atingir tu objetivo, porque cada vez tu cuerpo va a estar bien mejor nutrido, con los nutrientes que precisa, con las vitaminas que precisa y con todo lo que él precisa para funcionar bien. ¿Qué significa, Max, funcionar bien? Y aquí es donde você va a entender por qué este tipo de alimentación es grandiosa. se viver bem, se alimentar bem, significa que tuas unhas vão crescer, pero assim fortes, que teu cabelo vai ser uma coisa que vai ser como cresce lindo, bonito, brilhante, uma coisa descomunal, que tua pele vai ficar melhor, que você vai sentir por dentro você vai sentir o bem estar. Como eu sei disso? Porque eu experimentei no meu próprio corpo. Como eu sei que isso vai acontecer sim ou sim? Vou te explicar. Tão simples que você vai entender e falar... Nossa, é verdade. Quando você come uma coisa... Vamos supor... Bolo de chocolate ou maçã. Quando você come um bolo de chocolate... Isso faz umas, umas reações químicas no teu corpo. E quando você come uma maçã... Isso faz outras reações químicas no teu corpo. Por quê? Porque são coisas diferentes. Essas reações químicas... son llamados de metabolismo aquellas personas que hablan ah, tengo un um metabolismo lento no consigo emagrecer será um metabolismo un metabolismo es lo que você da para eso acontecer si você da alimentos de boa calidad y nutricional las reacciones químicas que justamente es un metabolismo las transformaciones lo que você come en em energía para que tu cuerpo o que tiene que hacer cuando você come esas cosas boas As reações químicas são boas e te fazem sentir bem. Simplesmente por quê? Porque você está dando no teu corpo material de primeira qualidade. Se você vai comprar um bolso lá. E vai comprar um bolso de 20 dólares. Ou 5 dólares. Ou 1 milhão de dólares. Em que está a diferença? No material com que está feito. Porque há um material de maior qualidade. Melhor o bolso. Né? A bolsa que você compra vai ser mais bonita. Bom... Com teu corpo acontece exatamente a mesma coisa. Se você dá para teu corpo material de mala qualidade, se você dá comida de mala qualidade, nutricional, teu corpo não tem matéria boa para fazer o que tem que fazer. Tudo que você tem no teu corpo, o cabelo, a unhas, a pele, tudo, tudo que tem, pensa que está feito desde dentro com a comida que você come. Então, se você não se vê bonita, se você se vê feia, se você vê que está gorda, se você vê que a pele está meio lá, seca e que você vê que o seu cabelo não cresce forte, isso significa pura e exclusivamente que você não está se alimentando bem. Não tem nutrição. Por isso é tão importante que você, sempre que escolhe um caminho para emagrecer, e isso que a gente faz aqui em Max Health Oficial. Eu já até falei, em espanhol, um vida.com o link aqui embaixo você pode deixar. Lá temos mais de um milhão e meio de seguidores, pessoas que emagreceram 20, 30, 40 quilos, 10 quilos, os últimos 5 que nunca se me vão. Bom, a gente conseguiu isso, por isso agora a gente está aqui com vocês, falando em português, para você também ter a, a chance, a possibilidade de entender qual é o melhor jeito para você emagrecer. Aqui você vai ver a dieta mediterrânica, a dieta keto, a dieta South Beach, a dieta todas possibilidades para emagrecimento. E eu sempre vou te explicar com a verdade, com a informação de qualidade. Tudo o que você precisa saber. Para quê? Para você tomar a decisão. Qual é a melhor dieta para mim, Max? A que melhor se ajuste ao teu estilo de vida. E você tem que pensar que a dieta que você vai fazer, essa que você quer fazer para emagrecer? en que tiene que ser un um plano completamente diferente que dure para toda tu vida. Por eso, si usted entra en una dieta rápida de 2, 3 días, que también es válido, lémbrese siempre que después de esos 2, 3 días, usted tiene que tener un plano a largo plazo. Y a dieta mediterránea es una muy buena opción. Si ustedes quieren adquirir un plano de 7 días completo, con todas las recetas, todo, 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 bien detallado. Por favor, pode entrar em vida.com ou entre em contato com nosso WhatsApp ou nosso Telegram. Mais um 305 879 2147. Mais um 305 879 2147. Isso através través de WhatsApp ou de Telegram para adquirir o plano de 7 dias de dieta mediterrânea. Super bem feita por nutricionistas, todo nosso equipe trabalhando para você. Vamos agora, sim, porque vou te dar a chance de você entender. Como se come? Que coisas tem que comer nesta dieta que é realmente muito efetiva? E eu tenho aqui um quadrinho que vocês também podem descarregar em tengomplandedida.com. Lembre-se sempre desse endereço. E se, não, se você não, não tem a possibilidade de entrar lá no site, pode enviar uma, uma mensagem em YouTube ou em Instagram. Como é a dieta mediterrânea? Como é um dia? Como é um menu, um cardápio de um dia na dieta mediterrânea? Café da manhã. Pode comer uma fruta. A fruta que você escolher. Sempre pense nas frutas de ideia que tem no Mediterrâneo. Ai, Max, eu não sei que tipo de fruta tem no Mediterrâneo. Bom, não se preocupe. Se não sabe qual fruta, você come a que você tem. Mas sempre tente que não seja uma fruta. Que seja uma fruta fresca. Não uma fruta em lata. Portanto, uma peça de fruta. Algum tipo de proteína. Pode ser iogurte, pode ser queijo, pode ser ovos mexidos, se você quer, quer ovos mexidos com queijo, também sempre uma boa opção. Ou se você quiser, pode cortar um, uma feta, uma fatia de peito de frango ou peito de peru. Também pode comer um café da manhã desse jeito, sempre com algum tipo de infusão: café, eh, chimarrão, chá, infusão sem geral, ou água, que é a melhor, melhor opção. Ai, Max, eu tomo. Um batido de folhas verdes que eu adoro? Pode, também pode, não tem nenhum problema. Na dieta mediterrânica você sempre tem que pensar que se é da terra, se é vegetal, se é animal, se é da natureza, está ok. Agora, se você, esse suquinho de manhã, na verdade, vem uma garrafa assim, um suco de laranja que você compra, isso não é saudável? Isso está fora da possibilidade da dieta mediterrânica. Se você tem fome durante o dia, pode comer ou uma peça de fruta e uma infusão, ou um ovo cozido e uma infusão. Que é infusão? Chá, chimarrão, é, café também, qualquer tipo de infusão. Ou, sempre, muito importante, sem açúcar. Nada, nada de açúcar, nem mel, nenhuma coisa doce para endossar o chá ou a infusão. E se você quer utilizar é, adoçante, Pode, mas eu quero te dar a advertência. Adoçante não é saudável. Mesmo que você esteja comprando esse, ah, não, este que falam que é bem saudável, que é natural. Adoçante não é saudável e não é natural. E adoçar as coisas não é nem saudável nem natural. Justamente o que a indústria alimentícia faz, a indústria de alimentos faz, os alimentos processados ou ultraprocessados, é adicionar essas coisas que a gente não tem que comer. E adoçante é um químico. Por mais que ele fale que é natural, é um químico. Porque aí que fala, ah, não é de uma planta natural, mas dentro de um pacotinho, não vem a planta. Vem uma coisa branca, estranha. Bom, isso é químico. Se você consome tem que saber que isso é parte da responsabilidade da. ia dizer, de teus de, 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 de quilos demais. Mas é muito mais que os quilos demais. É a saúde em total. Bom, chega o horário de comida. O que vai comer? Almoço e chanta, a mesma coisa. Sempre tem uma porção de vegetais. Frescos eh, ou cozidos, mas sempre tem que estar na tua comida. Jantar, no almoço, no janta, sempre vegetais. Pode ser começar com uma salada. Pode ser um, um sofrito aí de, de espinafre com cebola e champignon, por exemplo. Que fica bem, bem, bem gostoso. Mas sempre tem que ter uma porção de vegetais. É muito importante. E é muito importante também que você entenda que Comer folhas verdes faz bem para teus intestinos e para teu cérebro. Nos intestinos, porque aí toda a digestão é mais rápida, é mais... É, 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 mais, é mais... Como explicar? Quando você come, e você come, por exemplo, folhas verdes, e também come carne, come uns carboidratos, no teu estômago, ele é processado, e se cria uma bola, assim, um, um bolo alimentício. E isso vai passando, e vai viajando. E quando começa a entrar no intestino, que vai viajando por lá, aí co começa a absorção de nutrientes, ou continua, na verdade, a absorção de nutrientes. Se você tem um bolo alimentício com fibra, que justamente é a folha verde, por exemplo, ele vai passar pelo intestino, raca, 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 e vai limpando. Vai passando e vai limpando. E quando sai, arrasta toda a porcaria que você tinha nos intestinos. Agora, se você não come fibra, ou come pouca fibra, o que acontece é que o bolo alimentício não tem suficiente. E isso não, não vai passando, vai arrastando, sabe? E não vai limpando. Vai deixando justamente pedaços desse, desse bolo alimentício que vão ficando aí dentro. Por isso é tão, tão importante que você coma essas fibras. E além disso... Tiene muchos nutrientes, tanto para la salud de tu cerebro, como también para evitar el envejecimiento. Sáislo. Siguiente, sí, ¿qué más vas a comer, además de a porción de vegetales? Una porción de proteína, que puede ser cualquier tipo de carne, proteína de origen animal, o puede también ser proteína de origen vegetal. Proteína de origen animal. Siempre lembrese, tente comer carne vermelha máximo dos veces por semana dentro de este plano de dieta mediterránea. Vai comer um pouquinho mais de frango e porco, talvez três vezes por semana, e vai comer, a maioria das vezes, tente comer peixe, sobretudo os peixes azuis. Pode comer salmão, pode comer sardinha, pode comer tuna, mas a, a, eu sempre recomendo a sardinha, porque a sardinha é uma coisa que é barata, é fácil de conseguir, você compra em lata, guarda aí um monte de tempo sem problema nenhum, e sempre que compre peixe em lata, compre peixe em lata. Em azeite, não em água. Porque a água oxida o peixe e vai perdendo a qualidade nutricional. Então, sempre em azeite, você vai escorrer bem, não vai tomar esse azeite aí dentro. E aí, come delicioso, bem gostoso. Quanto é uma porção, Max? Quando você fala uma porção de vegetais no almoço e uma porção de vegetais na janta. Uma porção de vegetais são as duas mãos. Aí. De quais vegetais? Variado. Mas sempre faça. Um colchão grande de folhas verdes. E em cima, coloque outros, outras cores, vegetais de outras cores. Uns 3, 4 vegetais de outras cores, fica perfeita. Pode ser cebola, pode ser tomate, pode ser eh, pepino, pode ser brócolis, o que você quiser. Pode misturar aí. Quanto é uma porção de carne, de proteína, na verdade? Não de carne, de proteína. A mão assim. Eu sei, tem muita gente que fala carne vermelha só a palma da mão. Eu dou uma liberdade um pouquinho maior, você que ajusta teu prato. Mas sempre lembre-se que as calorias não vêm do céu. As calorias não vêm por comer de noite e não comer de manhã. As calorias vêm do que você come. Portanto, quanto mais você, maior quantidade você come, maior chance de comer maior quantidade de calorias. Por isso é tão importante que você respeite mais ou menos as porções. Porção de proteína, a palma da mão. Peixe, frango, eh, porco, até carne vermelha. Sempre o grosor assim de tua mão, isso está perfeito. Quanto você come de frutos secos, que são um lanchinho de tarde que você pode comer dentro da dieta mediterrânea? Aqui, cento... aí está. Olha, o centro de tua mão, esses são frutos secos no mais de 20 gramas. Por quê? Porque são saudáveis, mas tem muita gordura saudável. Y e esa gordura saludable cuenta. Si usted come muchos frutos secos, o por ejemplo, mucho abacaxi, si usted come eh, eso, es saludable. Pero el problema es que tiene calorías. Y si usted come mucho, está comiendo muchas calorías y usted no va a conseguir emagrecer. Por eso la cantidad siempre es importantísima. Si usted come queijos, por ejemplo, dos dedos, el tamaño de tus dedos, esa es tu porción de queijo. Tres, no máximo. ¿Sí? Importantísimo você lembrar eso. Y cuando você come carbohidratos, carbohidratos también. Eso aquí. Pum, lo que entre ahí de carbohidrato, eso que você come. Arroz. Eh, bueno, no caso do macarrón, você va a comer unos 50 gramas máximo. Na dieta mediterránea, sin sí, se puede comer macarrón. Mas siempre priorice as farinhas integrais. Ok? Bom, bueno, que más va a comer na comida? Eu te falei. Una porción de vegetais, una porción de proteína. uma porção de carboidrato, lembre-se disso aqui, pode ser arroz integral, pode ser batata, pode ser batata doce, pode ser eh, tente sempre, sempre que você coma, tente comer a batata doce, a batata, como uma vez por semana, duas vezes por semana, e se você tem que escolher algum tipo de carboidrato em especial, o arroz integral é muito bom, a quinoa ou os feijões em geral, pode com, comer feijão preto por ejemplo, con eh, arroz. Siempre tente comer arroz integral. Bien preferible. ¿Por qué? Porque el arroz integral tiene fibra. Y ya te expliqué el funcionamiento da fibra y para qué sirve. Además de eso, cuando la fibra está no el bolo alimenticio y pasa por tus intestinos, tus intestinos tienen menos chances de absorber más calorías. Entonces, ahí es otro jeito de você poder comer menos o, o comer... Mas ter menos calorias no seu corpo, que representa menos peso corporal. Bom, eh, e final do, da chante, do almoço, uma fruta. Qual fruta? Maçã, laranja, banana, se você quiser, pero tente que as frutas tropicais sejam eh, o menos da dieta mediterrânea. Você pode comer papaya, come, pode comer. Eh, Abacaxi, pode comer diferentes tipos de fruta. A fruta tem que estar presente por dia. Três, três, três porções de fruta durante o dia é ideal, é indicado na dieta mediterrânea. Dois porções de vegetais durante o dia é indicado na dieta mediterrânea, na shanta no almoço. Duas porções, duas porções de proteína também indicado. Pode comer na, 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 no café da manhã, pode comer na shanta ou no almoço. Ou pode comer também como um snack. Como um lanchinho de meia manhã e meia tarde. Lembre-se que durante o dia todo, você pode tomar água, chá, café, infusões em geral, chimarrão se você gosta. E quando você tem a oportunidade, se você tem a oportunidade, tente jantar cedo. Não tenta, tenta não ir na cama com a barriga cheia, porque isso faz mal. Isso faz mal para a sua saúde. É mentira que comer, quem come de noite eh, eh, não emagrece ou engorda, mais que quem não come de noite. Isso não é verdade. Para emagrecer o único segredo é criar déficit calórico. Comer menos do que o que teu corpo precisa, da energia que teu corpo precisa. Se você come menos do que teu corpo precisa, esse espaço é preenchido com que? Com a tua gordura que você tem. Então quando você está Pocinho gordinho demais, o que está, na verdad, o que eso está falando es que você está comiendo calorías de demais. Si você quiere emagrecer, tiene que comer calorías de menos. ¿Significa que você va a estar sin comer? Ah, me voy a morrer de fome. No. Porque si usted plantea o tiene un plano de voy a morir de fome para emagrecer, o que na ya acontece es que teu metabolismo comienza a ficar lento. Y a, y a, y a queima, o ¿sí? consumo de calorías comienza a ficar lento también. E aí, você emagrece lentamente. Por isso é importante comer na quantidade indicada, dos alimentos indicados. E aí, você pergunta: quais são os alimentos indicados? Quais são os alimentos permitidos? Ou os alimentos proibidos na dieta mediterrânea? Você já viu, assim, a linha geral: que vegetais são permitidos, que as proteínas, as carnes em geral, frango, peixe, são permitidas sempre carne vermelha uma duas vezes por semana carne de porco e de frango ou de peru até três quatro vezes por semana e o que mais você vai comer o que eu mais deveria consumir é carne de peixe eu sei talvez você fala Max o peixe na cidade que eu estou é caro sempre a sardinha é um pouco mais barata que todos os peixes então se pode comprar sardinha em lata tá ótimo Senão você vai criando uma variedade, um dia come sardinha, outro dia come frango, outro dia come carne vermelha, outro dia come porco. Um dia decide não comer carne e tenta, por exemplo, comer lentilhas, que estão muito são muy, muito ricas em proteínas. Você tem que dar essa variedade. Mas é muito importante uma coisa que a gente ensina desde a primeira hora, entengo um plan, na página em espanhol. É muito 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 importante que você planifique su alimentación. Usted tiene que se sentar ahora así, a no ser que usted venga en Tenga un Plan de Vida.com y usted compre nuestro plano. Entonces, cuando ahí está, usted ya tiene un plano entero, ya feito con receta, no tiene que se preocupar en anotar. Más, si usted no compra un plano, si usted piensa hacer sociña o socinho, o que usted tiene que hacer antes de comenzar es... Pegar un calendario así, una semana entera. põe café da manhã almoço e janta e embaixo coloca snack e escreve tudo que você vai comer durante essa semana vai no supermercado compre e já coloca na geladeira e se você pode fazer deixar prontinho melhor talvez te toma um dia e um dia você decide passa duas três horas na cozinha já faz seis sete ensaladas já deixa o, o frango separadinho para cozinhar no momento ou a carne ou o peixe que você tenha já faz os lanchinhos, já vai e põe a ferver ovo, já tem quatro, cinco, seis ovos cozidos, já prontinhos para isso, corta o queijo, faça tudo direitinho. Por quê? Se você faz isso, talvez para sempre, não sei se você vai querer, mas se você faz isso a primeira e a segunda semana, onde você precisa essa organização, você vai ter uma chance de êxito de do, do 90%, 99%, 95% eu vou falar. Cada pessoa que decide Poner em prática um plano de alimentação Senta um dia na casa Escreve qual vai ser o plano Escreve a comida E mais ou menos já tem preparada Não falo a toda a comida da semana Mas você já tem separadinho Já sabe que está na geladeira Tem chance de éxito de verdade 90% a 95% Por quê? Porque não precisa chegar Não precisa estar pensando Em que comer, que vou fazer Como vou Não tem imprevistos Sempre tenha o negócio preparado, listo. Quando você já cria o hábito, depois de 2, 3 semanas, você já não precisa estar escrevendo, porque você já tem na tua mente, na tua memória, perfeitamente tudo o que precisa, E na tua geladeira, o que você precisa comer, seguindo o plano. Esse plano de dieta mediterrânica, eu não gosto de chamar dieta, porque isso faz pensar que é só para emagrecer. E na verdade, vou tomar um pouquinho de água. E na verdade, A dieta mediterránea es un um plano de vida, es una alimentación que você puede mantener pelo resto de tu vida. Você y e toda tu familia: teu marido, teus filhos, a tu cachorro puede comer alimentación mediterránea. Y e es muy bom porque ellos van a se beneficiar también. Porque es una dieta balanceada, es una dieta cheia de, de, de nutrientes y e productos de la naturaleza. Y e além de eso, te da la posibilidad de você cozinhar. Muitos, muitos tipos de receita sem problema nenhum e sempre bem, bem, bem gostosas. Vou te contar um pouquinho rapidinho quais são os alimentos permitidos na dieta mediterrânea ou que mais você, que você deveria consumir. E quais são os alimentos que de jeito nenhum você tem que colocar na tua boca no tempo que você faz este plano mediterrâneo. Graças saudáveis óleo ou azeite de oliva, o óleo de coco, óleo de de, de, abacate, de abacate, também, todo azeite natural, perfeito. O que você não pode é de semente. Nenhum de girassol, nem, nem de de como é, isso? bom, você me fui agora. Os únicos e, e preferentemente o azeite de oliva é o que mais você deveria consumir em esta dieta. Para quê? Para condimentar las saladas, para hacer sofrito, porque se come mucho sofrito: cebola, bien picadinha, un um poquito de alho picadinho, uns pimentos picadinho, todo frito. frito en cuanto, es un um chin chinchín de aceite de oliva. Usted no precisa encher a panela de aceite, ni de óleo para hacer nada. Porque cuando usted hace eso, toda esa gordura pasa no alimento y e usted acaba comiendo. Y e eso son calorías de más. Y e peor a gordura que está quente. porque a gordura quente es a famosa gordura trans, que eh, perdón, a gordura saturada, que es una gordura que usted no quiere consumir. Gracias a ya te fale, especias todas, temperos todos, utilice a mágica del tempero. Tempero es realmente una mágica, porque si você busca beneficios los diferentes temperos que existen, todas tienen propiedades y son más cosas que parecen milagrosas. Entonces, si parecen milagrosas... Você tem que experimentar y e ahí va a poder falar. Es verdad, es milagroso. Mas tem que empezar a colocar na tu comida. No puede ser que el único tempero que você coloque sea sal y e, tal vez pimenta preta. Tem que empezar a experimentar. Va al no supermercado, compra todos tipos de, de especies o que tenha, o que tenha. Y e você comienza a experimentar. Porque así você vai começar a dar otro gosto no, na comida. Y e, tal vez você encontre alguna receita. Que transforma um alimento que você não gostava em uma coisa ou um plato que você adora. E fala, nossa, esse alimento eu não comia de jeito nenhum, mas agora com esse tipo, essa receita, eu como. E isso é muito bom. E tente e experimente constantemente para também para tua família ter a oportunidade de comer desse jeito. Todo mundo vai se beneficiar. Ovos, eh, vai poder comer, obviamente, produtos lácteos, iogurte, sempre iogurte grego, ótimo. Kefir também, ótimo. Os queijos, nunca que, coma queijos eh, sem gordura. Sempre como queijo na versão original. Por quê? Primeiro que tem que comer pouco. Lembre-se, dois ou três dedos máximo, essa porção de queijo que você come. Mas quando você come o queijo inteiro, você está evitando comer todos os outros aditivos, todos os outros químicos que põe. Para que o queijo sem gordura tenha um gosto. Porque a única coisa gostosa nos, nos produtos são, just, em los lácteos perdão, são justamente, é justamente a gordura. Então, coma, mas coma medido. Não coma em muita quantidade. Pode comer peixe, pode comer mariscos, pode comer carne, te fale carne vermelha, pouco. Pode comer aves em geral, frango, frango. Eh, e, e Peru também sem problema nenhum pode comer e sempre que coma cereal que seja cereal integral não estou falando esses que vem assim com cereal doce estou falando aveia se come aveia que seja integral que seja inteira não que seja nada processado se come arroz também não arroz branco arroz integral se come eh, bom bueno, pode comer feijão sem problema nenhum e disfrutar dos vegetais. Os alimentos que estão proibidos completamente neste tipo de dieta são. Qualquer tipo de alimento com açúcar adicionado, com açúcar eh, na, na, no alimento, portanto, a maioria de bolachas de pacote, essas estão completamente proibidas. Aceites vegetais ou de sementes As, obviamente las grasas, las gorduras trans, nada de margarina ni nada de eso, margarina es pésima para tu salud. cereales cuando son refinados, las blancas, ajos blanco, todo eso que tiene mucho proceso para llegar a un coisinho bonitinho. Y si usted come eh, cualquier tipo de, de, de alimento feito de farinha, siempre de farinha integral. No coma macajón, eh, sino coma macarrón integral. No coma pan branco, coma pan integral. É, sempre tente escolher o pão, sempre tente escolher sempre os, os cereais integrais. E por último, carnes processadas, mesmo que no Mediterrâneo tenham um presunto bem gostoso, pensa que isso é uma coisa que você tem que comer bem, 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 bem pouquinho. As carnes processadas, salsicha e, e embutidos em geral, são uma, um produto muito, muito perigoso para a sua saúde. Você tem que desfrutar na medida justa. Si usted piensa que va a poder comer todos los días presunto, ah, vamos a comer presunto, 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 o que usted tiene que saber es que número uno um, va a estar comiendo azúcar, porque los presuntos ven muchas veces con azúcar añadida, y e número dos, usted va a estar comiendo una comida que te un cuerpo que es muy difícil procesar por la cantidad de químicos que tiene. Entonces, tenga cuidado con eso. Esas son las bases de la dieta mediterránea. Espero que usted tenga entendido y tenga la posibilidad de comenzar a hacer, ya entrando en tengounplandevida.com para adquirirnos nuestro plano de una semana con el cual usted vaya a emagrecer fácil, 3, 4 kilos, así, abriendo y fechando los ojos. Mas también que usted aprenda este tipo de alimentación para usted y para tu, toda tu familia, porque de ese jeito usted va a garantizar, emagrecer y no engordar nunca más en la vida. Y além de eso, ter saúde. lo que te fale? quando você come na verdade o que você está dando para teu corpo é a matéria prima com que teu corpo vai fazer teu próximo corpo você quer ter unhas mais bonitas quer ter o cabelo mais bonito quer ter a pele mais bonita quer se sentir melhor desde dentro para fora coma alimentos que façam bem na tua saúde e você vai notar a diferença mando um beijo gigante para vocês muito obrigado por ter estado aqui muito obrigado por ser parte de Max Health Oficial a gente, próxima segunda, 10 da manhã, hora dos Estados Unidos, 12 do meio-dia, hora do Brasil. A gente tem uma cita para falar sobre dietas, estilo de vida e nutrição. Tchau, tchau. E para vocês de YouTube também, mando um beijão gigante. Muito obrigado por ter estado. Tomara vocês tenham... Ai, onde estou? Onde que eu estou? Aqui. Tomara que vocês tenham gostado e vou responder algumas perguntinhas que tem aqui. Que eu vi que tem pessoas que escreveram. Muito, muito, muito obrigado. Minha nutricionista me passou uma dieta e estou defecando, com, defecando sem parar faz uma semana. Além disso, ela me passou um tal de oliestat e estou manchando todas as cadeiras. Olha, developer anônimo. É muito engraçado. Eu gostei muito que você esteja tomando. Mas eu te recomendo uma coisa. Você tem. Que, eh, seguir una alimentación natural. Deja de tomar esas pílulas que te recomendaron, que no son boas. Tan, tan Parece que están complicando la situación. Eh, muy obrigado, muy obrigado por todos los comentarios. Hola, boa tarde, Cristina. Besos para todo mundo. mando un beso gigante. A gente se vea a próxima semana con mucho más. Chau, chau.